Boa noite, bom dia, boa tarde. Spin 2016, modelo 17. Rangindo a mala. Barulho insuportável. Aí tirei o forro da tampa da mala para dar uma olhadinha e descobri que as presilhas aqui, ó, que prende o forro, elas não são aquelas iguais das portas, que é encaixe de plástico, é de ferro. Então fica ferro com ferro e faz uma barulheira, cara. Vou botar fita dupla face para ver se melhora. Aqui, ó.